todos os deuses? Eles enviaram uma mensagem do céu? É como se Rabi... Por todos os deuses, eles enviaram uma mensagem do céu? É como se Ra descesse sobre nós. A bola de fogo revelou uma entrada para esta tumba. Este é o sinal dos deuses. Será que isso se refere a um relógio só? Eu acho. Este número parece importante. Este letra. Ilustrado. Está reagindo? Uma luz subindo até os deuses. Já? O que eu fiz? Preciso de ouvir. E que vigiam suas portas, que devoram almas e que engolem os corpos dos mortos. Uma longa jornada.